Eu tô atualizando vocês de compras, desde compras pequenas até compras maiores. Nosso quarto, ele vai ser praticamente todo preto, a gente gosta bastante. A gente comprou dois tapetes para forrar bem aqui o quarto, porque como é piso, é um pouco mais gelado, então a gente vai colocar dois tapetes de pelinho. Compramos também, em outro site, os criados mudos preto. Eles são com duas gavetas assim normais, com um pezinho de madeira. E compramos duas luminárias pretas também com aquela entrada de USB. E hoje a gente comprou um espelho também preto. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Então esse é o espelho. Eu gostei bastante dele, achei o tamanho bem bom. Gostei bastante do preço também. Ele foi mais ou menos R$ 85, R$ 88. Ele não passou de 90. Eu achei o preço bem bom. Eu não sei se eu tô por fora dos valores, mas eu achei barato. E eu gostei bastante do tamanho dele. A gente queria um pouquinho maior, mas a gente deixou avisado lá que se chegar um preto a gente vai querer, porque só tinha um marrom bem escuro e um marrom mais claro. E aí, se tiver, se chegar, a gente vai colocar aquele aqui. E daí, esse daqui a gente vai colocar naquele outro quarto que eu falei pra vocês, que vai ser pra gravar, escritório, closet. Usar ele quando alguém estiver usando o outro. E ele vai ficar mais ou menos aonde vai terminar o tapete. Então, assim que o tapete chegar e eu colocar o tapete aqui e a cama, eu mostro pra vocês como que vai ficar toda essa junção. Compramos esse aquecedorzinho. Na verdade, ele é aquecedor e ele ventila também. Então, ar quente e ar frio. Só tinha aquele modelo que é o foguinho, assim. Mas esse daqui é mais ideal pra banho mesmo, bem portátil. Aqui tem mais algumas coisas. Compramos esse todo, pano, tudo junto. É bem legal. E aqui a gente comprou um aspirador. Diferente dele é que ele aspira água também. Vou testar agora porque a gente vai limpar a cozinha aqui. A gente trocou a pia. Essa daqui é a nova. Que bonita. Que a outra tava caindo a sujeira assim da madeira. E esse daqui é nosso também, que foi a gente que comprou. São bem parecidos. Lá é armário, a gente colocou algumas coisas em cima. Esse aqui já tava aqui. A gente comprou mais pra colocar os eletrodomésticos que a gente comprou. Mas aí acabou que tem outras coisas ali agora. Mas é isso. Vão ser esses três armários aqui por enquanto. Agora há pouco, faz uns 20 minutos, meia hora, chegou a nossa cama finalmente. E aí eu vou mostrar pra vocês ela. E ela é naquele estilo baú, então eu vou mostrar o baú pra vocês. Comprei umas outras coisinhas também. Chegaram os criados mudos ontem. A gente vai tentar montar, não sei se a gente vai conseguir, mas vamos tentar. Acho que assim vocês conseguem ter uma ideia do tamanho da cama em relação ao quarto. Então aqui vai dar bem o espaço para colocar um criado mudo. E aqui onde está o violão, o outro criado mudo. Aqui assim a gente vai ter que colocar uma prateleira ou colocar em cima do criado mudo, porque aqui está o modem da nossa internet. E na parede a gente pensou em fazer alguma coisa, ou pintar ela, ou colocar vários quadros assim, ou um quadro bem grandão. Eu não sei se pintar ia ficar legal porque tem um ar-condicionado ali, mas talvez fique. E a maioria das coisas, na verdade, tudo do quarto é preto até agora. A gente tá procurando comprar as coisas pra casa preto e branco. Mas hoje a gente até conversou que acho que uma cor que ia ficar legal pra quebrar esse preto e branco é o cinza. Então talvez pintar a parede de cinza aqui, porque o tapete vai ser preto, os criados mudos pretos, as luminárias pretas, o espelho é preto. E aí a parede cinza, e a gente comprou também jogo de cama. Eu já vou colocar aqui, aí eu mostro pra vocês. Que ele é um cinza também, um cinza grafite, chumbo, não sei. É essa cor, assim, um cinza bem mais escuro. Esse é o nosso colchão. Ele é branco por cima, mas nos ladinhos ele é tudo preto, ó. Lindo, né? Novinho. Maravilhoso. E ele é mais durinho, assim, mais firminho, não é tão mole, ó. Mas ele é muito bom, muito confortável. A gente experimentou em mais de uma loja para ter certeza de que era esse. Vou abrir aqui pra vocês, só puxar aqui no meio e ele levanta e aí para sozinho, ó. Cabe bastante coisa aqui dentro. Eu vou aproveitar bem o baú para guardar roupa de cama, o ventilador, aquecedor, coisas que a gente não usa para não ficar bagunçado pela casa e pelo quarto. Gosto bastante para colocar roupa de cama, toalha, essas coisas assim, para não precisar ter outro armário para essas coisas. Então esse aqui é como se fosse o armário, mas dá para guardar muito mais coisa do que isso. Eu achei muito legal, gostei bastante. Gostei muito do tamanho e da cor. Eu achei que ficou bem legal. E eu achei bem bonito com qualidade muito boa.
E hoje a gente fez essas comprinhas aqui, basicamente. Esse daqui é pra gente colocar um sabonete líquido lá no banheiro, que a gente até tem, só que é uma embalagem de plástico. Então eu já vou lá trocar. E esse aqui é pro sabonete em barra. A gente comprou nessa loja aqui, ó, Karsten, acho que é assim que se fala, Home. Ela abriu ontem lá em Florianópolis e tinha muita coisa com 30%, 20% de desconto. Esse joguinho aqui eu fiquei apaixonada, achei muito lindo. É tipo mármore assim. E se eu não me engano, os dois juntos foi R$ 70. Eles estavam com 30%. Se eu não me engano, esse era 60 e esse era 40. E aqui tá o jogo de lençol, acho que é assim que se fala. Jogo de cama. É fronha, lençol e sobrelençol. Vou mostrar pra vocês. Eles vêm nessa sacolinha aqui maravilhosa, muito linda. E essa sacolinha a moça tava me explicando que serve pra você. Não sei se eu vou conseguir abrir uma mão. Acho que não. Você tava me explicando lá na loja que essas sacolinhas, elas servem pra fronha desse jogo. Ela tem alguns negocinhos assim, alguns detalhezinhos que se você lavar direto na máquina vai estragar, tipo uns pingentinhos assim. Vamos ver aqui, já vou abrir e mostrar pra vocês. E aí ela falou que eu tenho que colocar a fronha aqui dentro do saquinho pra lavar na máquina. Se você colocar direto, como fica batendo, é capaz de os pingentinhos saírem. Então é pra isso que serve essa sacolinha. Eu já pensei que eu ia poder guardar alguma coisa aqui dentro em viagem, mas ela serve pra outra coisa. Mas dá pra usar também. Olha que lindo que vem. Quadradão assim. Vou mostrar a cor pra vocês de perto aqui. Ó, esse é o cinza chumbo grafite. Foi grafite que a moça falou. Então aqui abre. As fronhas têm esses negocinhos. Esses são os detalhes que ela falou que estragam se colocar direto na máquina. Então, a fronha, não sei se dá pra ver aqui na câmera, mas ela é um cinza diferente desse cinza aqui. Então as fronhas são assim, inteiras assim. Ou, ah não, o verso dela por dentro. Não, pera. Vamos abrir para ver. Ah tá, o outro lado dela é desse cinza aqui. Embaixo ela é assim, um cinza mais normal. E na frente ela é esse cinza mais escuro com esse frufruzinho. E é uma fronha bem grande. Tem que ser um baita de um travesseiro pra caber aqui. Bem bonito. E o lençol que vai no colchão é o cinza igual da fronha aqui. E o sobrelençol, ela me explicou que ele é inteiro assim. E quando faz aquela dobrinha ali onde fica o travesseiro, ele fica assim, ó. Igual a da fronha. Muito maravilhoso. Vou colocar já e já mostro pra vocês. Bonito, bem com a etiquetinha aqui da loja, muito bonito. Só precisa, acho que, passar ele, que ele tá um pouco amassado. E alguém já se apropriou. Ganhamos essa toalhinha aqui da loja. Foi ontem a inauguração, mas ainda tinha algumas lá. Daí a moça deu uma pra nós. Dá até dó de usar. Olha que coisa mais linda, bem branquinha. E aí, a gente tem 20% de desconto na próxima compra. E nem vou colocar pra usar. Muito linda. Dá até dó. Gente, hoje já é outro dia. Hoje é sábado. E eu comentei, acho, com vocês que os nossos criados mudos chegaram na quinta-feira. Então, hoje eu resolvi montá-los. O Matheus, ele não tá aqui. Ele tá fazendo o plantão. Ele já foi ontem e só vem segunda bem cedo. Ele tá fazendo plantão em uma outra cidade aqui perto. E aí ele fica 24 horas lá no hospital mesmo. Então eu fiquei aqui em casa. E eu já montei um, vou mostrar aqui pra vocês. E agora eu vou montar o outro. Sinceramente, estou orgulhosa do meu trabalho. Ó, ficou bem certinho. Já coloquei carregador de computador, de celular, extensão. E ele tem duas gavetas aqui, estão minhas maquiagens já.
E ele é muito lindo. Eu achei ele bem básico, mas ele é muito bonito, combinou bem assim no quarto. E agora falta do lado de lá, que é o do Matheus, que eu vou montar agora.